Hoje você vai comprar moda evangélica a partir de R$12. Olá, meus amores, eu sou a Cássia do canal Turno Brás e estou na loja Lega P Moda Evangélica, que fica aqui na Rua Miller, número 68, a loja dela é a 11 e a 12. Estou com a Yáscara, tudo bem? Oi, tudo bem. Boa tarde, meninas. Sejam bem-vindos todo mundo que está vendo esse vídeo, tá? Que Deus alcance o coração de cada um que está vendo também, né, amiga? É, isso mesmo. Vamos começar agora com peças maravilhosas, tá? Essa jardineira, que é a sereia, é uma das peças mais... uma das peças muito lindas que a Cris tem aqui na Lega P. Olha que peça maravilhosa. Esse modelinho veste do tamanho M até o G1. Isso. E o valor dele é aquele baratinho, né? Isso. Apenas R$35. R$35. Lembrando que temos diversidade de cores disponíveis, tá? Dá uma olhadinha aqui, botãozinho, ó. É um tecido, é uma peça em suplex. Gostosinho, geladinho, ó. Olha que peça perfeita. Temos disponível também esse modelo de blusinha. Essa blusinha aqui do tamanho M até o tamanho G1. Diversidade de cores disponíveis para vocês. Por apenas R$15, gente, barato, uma peça plus size R$15 é de graça, não paga nem a costura, né, amiga? Paga nem a costura. Ó, essa que eu tô colocando uma outra cor pra vocês verem, ó, lembrando que pra congresso eles conseguem fazer tamanhos maiores, G1, G2, G3, G4, tamanho que vocês precisarem, tá? E o valor vai estar mudando, tem a tabelinha, só tá chamando ela que ela passa pra vocês, é um valor diferenciado, tá? Porque é uma peça que vai mandar fabricar, então o valor vai mudar, não é isso, amiga? Isso. Esse mês de setembro, como é o mês do cliente, você vai ganhar um super presente aqui da Lega P. Lembrando que é somente para o mês de setembro, né, Yáscara? Nas compras acima de R$200, você consegue ganhar 5% no valor total da compra em desconto, ou, tá, uma das duas opções, ou uma ou outra, ou 20% de desconto no valor do frete do correio, certinho? Certo, isso mesmo. Só tá chamando, tá? A gente passa a melhor opção pra vocês aí. Vamos ver esse blazer agora? Ó, é um blazer em crepinho, tá? Diversidade de cores disponíveis. Tamanho também, do M ao G1. Valor? R$35. Ó, e a blusinha é aquela princesinha, tá? A gente tem várias cores disponíveis, a gente vai mostrar pra vocês depois no final do vídeo. Essa saia é aquela saia longa, suplex, né? Suplex. Ó, gente, pesado, tá, ó. Suplex é zero transparência. Se você quer uma peça pra ir pra igreja, tá, uma peça que não vai mostrar nada, ó, suplex, zero transparência. Quanto, amiga? R$35. R$35, aí você tá colocou uma pra vocês terem noção, olha como a peça fica perfeita. Do M ao G1, né? Do M ao G1. Do M ao G1. Esse vestido que é o nosso queridinho aqui, aquele vestido longo. Toda semana, né? Todo mês. A cada 15 dias vem estampa nova. A cada 15 dias chega estampa nova. Tipo, você tem que ter uma estampa de cada, tá? Porque ele veste muito bem. O tecido dele é o? Suplex. Suplex, ó. Ele tem esse caidinho aqui, ó. Tá bem armadinho, que eu tô com a calça por baixo, viu, gente? Ó, pra vocês terem noção. Olha aqui. Olha isso, que peça mais perfeita. Olha o barrado dessa peça, como tá maravilhosa. Esse modelinho aqui, ó, veste o tamanho M. Vai para lá no G1 por apenas R$55 no atacado, tá? E o atacadinho da Lega P, vocês têm noção que para envio só 6 pecinhas, né? A partir de 6 peças. A partir de 6 pecinhas, peça quantas vocês quiserem. 6, de 6 a 10 a 20, quantas peças vocês quiserem. R$55 cada peça no atacado. Aqui no balcão a partir de 3, tá? Aqui no balcão 3 pecinhas já vai sair atacado. Outra coisa, a Lega P também trabalha com congresso, tá? Vocês podem estar chamando eles, entrando em contato. Eles passam para vocês toda a informação sobre o congresso. Tem que pedir bem antes, né, Yáscara? A gente pede um prazo de 25 a 30 dias. Então, ó, o congresso é para outubro. Entre em contato agora. Você vai comprar já com desconto. É. Aproveita o desconto, mês do cliente que vem com desconto, ó. Então, voltando aqui, ó. Quer comprar esse modelo que eu estou usando também. É o mesmo, tá? Só a estampa que muda. Olha que estampa maravilhosa. R$55 no atacado, somente. Meninas, voltando com o modelinho lindo, tá? Que é o modelinho princesa. Olha essa estampa como está maravilhosa. É uma estampa lançamento, não é isso? A Emily tá usando também outra estampa do mesmo modelinho, ó. Esses modelinhos, quanto custa, Yáscara? R$35 no atacado. R$35, ó. Um slim ou plus size, R$35 apenas. Lembrando que aqui na Lega P as peças são do M até o tamanho G1, tá?
35, um vestido lindo desse, meninos. Olha como essa estampa tá linda. São margaridas, né? É. Olha como tá perfeita essa peça. Uma peça lançamento para vocês. Esse modelinho que eu estou usando. E essa cor também que a Emily tá usando. R$35 apenas, tá? Agora, vamos dar ênfase nesse daqui de cintinho também? Olha como ele tá maravilhoso. É um crepinho. Olha aquele crepinho bem macio. Voltando aqui para falar para vocês, não esquecerem da super promoção do mês de setembro, tá? Nas compras acima de R$200, você consegue 5% de desconto no valor total da compra. Ou, se você quiser 20% de desconto no frete também, você também consegue. Então, você escolhe ou um ou outro. A Yaskra passa para vocês qual a melhor opção sempre para o cliente. Então, você vai ter um presente aqui da Liga P, né, Yaskra? Isso, meninas. Aproveita a promoção, hein? Aproveita a super promoção. Olha aqui, ó. Crepinho, tá? O cintinho vem com a peça. Olha que lindo, forradinho na cor. São mais de 5 cores, né? Isso. Mais de 5 cores disponíveis, vestindo o tamanho M até o tamanho G1 também. Agora, se você precisa de tamanhos maiores para congresso, a Liga P faz também, porém o valor é diferenciado. Quanto esse? R$55 no atacado. R$55 no atacado. Lembrando que o atacado deles para envio é a partir de 6 peças. Balcão 3 peças já sai atacado. Olha aqui, que lindo. É um conjuntinho. Como chama esse aqui mesmo? Esse conjunto? Esse conjunto é pleplum. Pleplum? Pleplum, né? Olha, gente, que lindo. Aquele tecido colmeia, tá? Olha como ele é maravilhoso. Eu sei que esse aqui tem liso também, né, Astra? Tem liso. Tem preto, vinho e azul marinho. Gente, ele é lindo. Parece que é um vestidinho, né? Mas ele é um conjunto, tá? Está por apenas R$35 no atacado? Não, esse é R$30 no atacado. R$30 no atacado? R$30 no atacado. R$30 apenas no atacado esse modelo. Vestindo do tamanho M até o tamanho G1 também. Diversas opções de cores também. Olha esse daqui, que linda essa salopete. Tecido. Essa é suplex. Suplex, tá, ó. A gente fala do suplex, ele não tem transparência nenhuma, tá, ó. Zero transparência. Olha que lindo. Várias cores disponíveis para vocês. 35? 35 no atacado. 35 no atacado. Atacado deles, 6 pecinhas para envio novamente, para vocês não esquecerem. No balcão, 3 pecinhas do açaí atacado. Tamanho do M até o tamanho G1. Diversas opções de cores disponíveis, tá? Esse daqui é maravilhoso também, gente. Olha que vestido lindo. Olha aqui a delicadeza desse vestido. Vestido aqui, malha crepe, tá? Olha que lindo. Tem opções de cores também disponíveis. Tem tudo lá no catálogo, se vocês chamarem, que eles vão enviar pra vocês. Tamanho M ao G1. Valor? R$55 no atacado. R$55 no atacado. Meninas, blusinha, tá? Essa blusinha aqui do tamanho M até o tamanho G1, você vai pagar apenas R$15 no atacado, tá? E tem diversidade de cores. Tem branca, tem preta, tem rosa. Vinho. Vinho. Azul marinho. Não, azul caneta. Azul caneta, né? Aquele azul royal que o pessoal fala, tá? R$15 apenas. Se você precisar de tamanhos maiores, a Yaskra tá usando uma tamanho G2, pra vocês terem noção, ó. Olha como que... como que fica linda, ó. Mesmo sendo o tamanho maior, ó, a manga é bem compatível com o tamanho. É, manga princesa, aquelas preguinhas lindas. E o canelado deixa perfeito, fora que é confortável, né? Isso, super confortável. Super confortável. E ela tá usando uma cor maravilhosa. Saia. Essa saia também é aquele tecido colmeia, né? Colmeia. Tem no suplex também, Lisa, tá? Tem? Tem. Quanto que tá, Yaskra? R$25 no atacado. Do M ao G1, né? Isso. M ao G1, apenas R$25 no atacado. É, cores variantes também pra vocês. Maravilhosa, tá? R$25 apenas. Não vai esquecer que tem a promoção agora no mês do cliente, tá? Voltando aqui com esse vestido maravilhoso. Olha que peça linda. Tem essas preguinhas aqui, evidenciando a peça. Olha que lindo, ó. Perfeito. Esse aqui é de 35 também? R$35 no atacado. Do M ao G1, opções variadas, tá? De cores. Olha aqui que lindo que ele fica, meninas, ó. A preguinha, tá? Olha aqui atrás, ó. Manguinha cobre bem o braço, tá? R$35 apenas. Opções, variações de cores pra vocês. Esse conjunto maravilhoso, tá? De bolsinho funcional, que é malha colmeia com suplex. Tem variações de cores também disponíveis para vocês. Quais são as cores? Ele tem o azul, o rosa e o preto com branco. Lindo, e gente. Preto lindo, com azul. Lindo, lindo, tá? R$35 no atacado? R$35 no atacado. R$35 no atacado. Vestido tamanho M até o tamanho G1 também. Esse vestido de renda aqui também, que é recorde de venda aqui na loja.
Ele é crepinho, tá? Aquele crepinho bem macio, com aquela malha de renda toda forrada. Olha que lindo, aquela malha que estica, tá? Não é aquela malha dura, aquela renda dura não, ó. Aquela renda com elastano que estica, tá? Esse daqui é quanto? 55 no atacado. 55 no atacado, vestindo tamanho M até o tamanho G1. Tem cores também, né? Sim. Tem variações de cores para vocês também. Preto, vermelho, vinho, rosa, azul marinho, azul caneta. Saias de babado, tá? Tamanho do, também do M até o G1. Esse modelinho aqui, ó, que tem esse babado aqui. Tem variações de cores disponíveis para vocês. R$15 apenas, vestindo o tamanho M até o tamanho G1. Pra vocês não podem esquecer da super promoção agora do mês de setembro, tá? Essa promoção é válida somente para o mês de setembro. 20% de desconto nos Correios, tá? Nas compras acima de R$200. Ou você tem a opção de escolher também 5% de desconto na sua compra, tá? Daí você vê o que é melhor para você. O cliente vai ganhar esse prêmio aqui da Legap. Lembrando que é frete de correio que a gente tá falando, né? Vou mostrar as lápis agora de R$12 apenas. Saia de R$12 apenas, tá? Vestindo o tamanho M a G1 também. Isso. Do M ao G1, R$12, gente. É de graça uma peça dessa, ó. Olha isso. Vai sair de graça. R$12 apenas. Olha a quantidade de estampas que temos disponíveis. Cada estampa linda. Que você pode compor com as blusinhas, né, Áscara? Vamos mostrar blusinhas agora pro pessoal? Blusinha canelada, tá? Modelo gota, aquela manguinha sobreposta, olha o viés, olha que perfeita essa blusinha. Do tamanho M até o tamanho G1, por apenas R$15 para vocês aí do canal. Olha as cores disponíveis, tá? Lembrando que tem branca também, tá? Tá faltando a branca aqui que foi vendida todas, mas já vai chegar a reposição para vocês. R$15 qualquer modelinho. Agora eu vou mostrar as cores para vocês da princesa, que tá linda. Que nem se chama princesa. Esse modelinho que a Yasca tá usando, tá? Que é a princesa, que é com essa manga fofinha. Veste do tamanho M até o tamanho G1, R$15 também. Olha as cores disponíveis, tá? O azul, branco, vermelho ou bordô, né? Não sei nem que cor você tá, vocês estão vendo aí, comenta pra gente. É, e fala de que cidade tá vendo esse vídeo também. E a preta, R$15 também. Do M até o G1. Agora eu vou mostrar a saia jeans pra vocês, ó. Foca ali em cima. Que lindas. Quais são os tamanhos, Yasca? Do 38 ao 46. Valor? R$35 no atacado. R$35 apenas no atacado, tá? Do 38 ao 46. Você pode estar pegando peças variadas, né, Yasca? Sim. Pode estar fazendo um pedido com peças variadas, tá? Uma de cada tamanho, uma de cada modelo. Como vocês quiserem. São os modelos disponíveis. Sempre muda modelo, tá? Toda semana chega uma reposição de modelos novos. Agora, foca ali em cima dos manequins. Como tá lindo. Fala pra gente o valor dos conjuntos mãe e filha. O kit mãe e filha tá saindo a R$65. R$65, né? Olha cada modelo lindo. Gente, eu gamei nesse aqui, ó. Olha que lindo esse azul, que perfeito que tá. Ó, já bora fazer seus pedidos, tá? Acima de 6 peças já vai estar enviando pra qualquer lugar do Brasil. Vocês não podem perder essa promoção. Outro modelinho aqui que não pode faltar, tá? Não estava exposto o manequim, eu não esqueci de vocês. É o Nesga? Isso. Nesga, olha que lindo esse modelo, gente. Ele é um crepinho, tá? Ele tem esse detalhe na cintura, combinando com a parte do babado. Esse modelinho aqui está na promoção pra vocês, tá? Do M ao G1, apenas R$45 no atacado. Olha o G1 como é grande. Super grande, olha aqui, ó. Olha como estica essa peça. Olha isso, gente, que sensacional. G1 veste o G2. Veste o G2, isso mesmo, veste mesmo. Porque ele estica, tá? Aquela malha bem macia, meninas, ó. Sensacional. Pessoal, vocês não podem perder essa super promoção do mês de setembro. Esse setembro é o mês do cliente, né? Isso aí, a Legap tá com uma super novidade para vocês. O que, Cássia? Vocês comprando acima de R$200 em compra, R$5 de desconto nas suas compras. Ou, tá? Uma ou outra. Você comprando por correio, para envio por correio, 20% de desconto no seu frete. Ou você escolhe 5% nas compras, né, Yasca? Oh, é. Ou 20% no correio. Vocês veem o que fica melhor para vocês. É, vê o que fica melhor no bolso, né? O aí que você vai ser. Escolhe. O presente da Legap aqui pro cliente. Mês do cliente com a Legap. Lembrando que a Legap está localizada na Rua Miller, número 68, a loja é 11 a 12, tá? Horário de funcionamento, Yasca? Das 8 às 5, de segunda a sexta, sábado das 8 às 4.
envia a partir de 6 pecinhas para vocês, tá? Mas peçam muito mais. É, no balcão, 3 peças também já sai atacado. Forma de pagamento. Forma de pagamento. Transferência bancária, depósito em conta ou Pix. Cartão longa distância também. Tá, pessoal, pode comprar tranquilamente, ó, que é uma parceira do canal. Quem já comprou e pode estar comentando para ajudar nosso vídeo, né, Yara? Isso aí, gente. Vamos ajudar a gente. Vamos engajar nosso vídeo aí. É, pessoal, procurando a melhor da moda evangélica aqui no Brás, ó. A fabricante top, muitos anos no mercado. É a Legap Moda Evangélica.